Olá pessoal, nesse vídeo iremos mostrar os dados da eleição 2020 em Paramirim, Bahia. Eleição para prefeito. Pelas comunidades e na sede. Na sede foram 20 urnas. Beto teve 3.849, Júlio 3.444 votos. 405 de frente para Beto. Bebedouro, 131. Beto, 95, Júlio. 36 de frente para Beto. Boa Vista, 61 Beto, 83 Júlio, 22 de frente para Júlio. Brejo de Santa Teresa, Beto 72, Júlio 82, 10 de frente para Júlio. Cacimbas, houve um empate, 64 para Beto, 64 para Júlio. Canabravinha, 117 para Beto, 154 para Júlio. 37 de frente para Júlio. Caraíbas foram 3, 5 urnas. Beto teve 765, Júlio 571. 194 de frente para Beto. Cipó foram 2 urnas, 201 para Beto, 210 para Júlio, 9 de frente para Júlio. Conceição, 30 para Beto, 48 para Júlio, 18 de frente para Júlio. Cristais, 81 para Beto, 44 para Júlio, 37 de frente para Beto. Curral Velho, 145 para Beto, 128 para Júlio, 17 de frente para Beto. Fundão dos Cardoso, 101 para Beto, 24 para Júlio, 77 de frente para Beto. Gameleira, 89 para Beto, 92 para Júlio, 3 de frente para Júlio. Grama foram 2 urnas, 242 para Beto, 240 para Júlio, 2 de frente para Beto. Lagoa do Alecrim ou Bucanha, 62 para Beto, 64 para Júlio, 2 de frente para Júlio. Mateus, 103 para Beto, 72 para Júlio, 31 de frente para Beto. Morro Branco, 4 para Beto, 25 para Júlio. 21 de frente para Júlio. Muquem, 41 para Beto, 62 para Júlio. 21 de frente para Júlio. Noruega, 161 para Beto, 206 para Júlio. 45 para Júlio, de frente. Pajeú, 76 para Beto, 114 para Júlio. 38 de frente para Júlio. Pau de Colher foram 2 urnas. 161, 165 para Beto. 143 para Júlio, 22 de frente para Beto. Pé de Ladeira, 62 para Beto, 86 para Júlio, 24 de frente para Júlio. Riachão, 33 para Beto, 79 para Júlio, 46 de frente para Júlio. Salina do Fundão, 113 para Beto, 165 para Júlio, 52 de frente para Júlio. Santana, 122 para Beto, 112 para Júlio. 10 de frente para Beto. Sítio Rodrigues, 38 para Beto, 48 para Júlio. 10 de frente para Júlio. Tabua, 96 para Beto, 163 para Júlio. 67 de frente para Júlio. Várzea de Canabravinha, 73 para Beto, 62 para Júlio. 11 de frente para Beto. Várzea Redonda, 158 para Beto, 59 para Júlio, 99 de frente para Beto. O total dos votos: Beto teve no total 7.255, Júlio 6.739, uma diferença de 516 votos. Esses são os dados da eleição 2020 em Paramirim, Bahia, onde Gilberto Brito se reelegeu para um segundo mandato consecutivo. Com esse, já será o terceiro mandato.